Olá pessoal, começamos mais uma edição do Rio Grande Rural. Um programa feito com muito carinho para você que gosta da gente do campo e já faz parte da nossa grande família. Você vai ver reportagens produzidas em diferentes regiões do Rio Grande do Sul, além da agenda de eventos, cotação dos produtos agropecuários e aquela receita já tradicional que a gente sempre traz especialmente para você. Nessa edição, você vai ver os seguintes assuntos. Em Serafina Correia, a propriedade leiteira aumenta produtividade e lucro com o Programa de Gestão Sustentável da Agricultura Familiar. Ematerna Redenção, mais uma edição do projeto que divulga para o público urbano o trabalho da extensão rural. Extensionista da Emater recebe homenagem em grande expediente na Assembleia Legislativa do Estado por pesquisa pioneira sobre a utilização do colostro bovino para a alimentação humana. No quadro Janela Rural, o uso das cactáceas na alimentação humana e como plantas ornamentais. Região Sul realiza a abertura da colheita do pêssego. E na receita da semana, como fazer o pêssego trufado. Você é nosso convidado para assistir o Rio Grande Rural. Produzido pela Emater Ascar Gaúcha. Na região da Serra Gaúcha, em Serafina Correia, uma família se dedica à produção leiteira e aumentou a produtividade e também a renda. Há pouco mais de um ano, Claudir e Zelma Silvestrin, a filha Ana Alice e o genro Leonel começaram a participar do Programa de Gestão Sustentável da Agricultura Familiar, coordenado pela Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo e executado pela Emater. Com ações nas áreas social, ambiental e econômica, eles tiveram boas surpresas nos resultados. A propriedade da família Silvestrin, localizada na Capela São Pedro, em Serafina Correia, é a unidade de referência do Programa de Gestão Sustentável da Agricultura Familiar. O trabalho de gestão iniciou ano passado, né? Então é o segundo ano de trabalho na propriedade e nós estamos muito contentes pelos resultados já alcançados na propriedade, em termos tanto sociais, ambientais como econômicos. Que ações vocês estão realizando aqui? Nós estamos realizando ações na parte ambiental, né, de preservação de áreas de preservação permanente. Então, na área social, embelezamento da propriedade e também melhoria dos arredores, né, organização da propriedade. E na área econômica, principalmente a questão da manejo alimentar do rebanho e melhoria da qualidade do solo. Quais são os principais resultados que vocês estão observando aqui na propriedade com esse trabalho? Bom, os resultados, primeiramente, na qualidade do leite, onde melhorou os parâmetros de qualidade, redução de contagem bacteriana total, que há um limite, né, na questão da qualidade do leite, os produtores estão se enquadrando e, através desse enquadramento, a propriedade ela é bonificada pelo leite e aumenta, com certeza, a renda. Além disso, também aumentou a produtividade do rebanho. Os custos por litro de produção também diminuíram através dessa adequação na dieta dos animais. Desde o início do programa de gestão na propriedade, a produção mensal passou de 5.900 para 8.700 litros de leite, com aumento de 49%. A renda mensal, que ficava abaixo dos R$ 400, passou para R$ 1.650, aumentando 325%. A gente precisava alguma coisa que ajudasse, né? Uma ideia, alguma coisa assim, né? E daí já que veio com esses projetos assim, a gente tirou um pouco dos cursos, né, que a gente fez, né, por via da Emater e tudo mais. Daí a gente foi tirando um pouquinho de cada um e vendo que dá resultado, né? Foi demais, né? Que a gente até feliz, né, de tudo que está acontecendo, né? Eu me sinto muito orgulhoso porque todo o empenho da gente, né, e facilitou bastante também
os cursos que a gente fez e conseguimos melhorar bem e dar incentivo para a gente produzir, né, com bastante seriedade, né? Não fazer que nem largar assim, que a gente pode tocar mesmo, meio empatando, tendo um pouquinho de lucro, mas o importante é ter os bichos bonitos, né? Bem caprichadinho. O caso serviu de exemplo para 800 produtores de 25 municípios em um dia de campo sobre gestão da propriedade leiteira. Em uma das estações, a Emater apresentou técnicas sobre a melhoria da qualidade do leite. A nossa ideia aqui é fazer uma estação mostrando a qualidade biológica do leite e não a adulteração de leite, que é um processo físico que se dá fora, químico e físico fora. Aqui é pegar os animais, o que acontece dentro da propriedade. Nós tratamos aqui de mamita, né, as células somáticas, que são células que combatem infecção, e tratamos aqui de CBT, que são, na verdade, coliformes fecais que prejudicam a qualidade do leite. O interessante é assim, ó, que existem níveis de infecção que não representam só problema para o animal, elas representam também problema no valor da produção. Que nesse caso aqui da produtividade de 9.147 litros da propriedade no mês passado, ele teve um índice de CBT, aliás, CCS, de 1.117.000. Isso representou 1.600 litros a menos de produção, que representa, teoricamente, R$ 1.600 a menos no final do mês. E o produtor não se dá conta porque esse leite não aparece. Ele não é um leite que foi condenado por estar estragado. Ele deixou de sair da vaca. Por isso que aqui a gente usou essa analogia do tarro do desperdício vazio, para que esse tarro mostre que o leite não apareceu. Então, tendo conhecimento disso e ele atacando, ele vai notar um aumento de produtividade, e essa produtividade com qualidade, que não se resume só a essa deixar de produzir, resume na remuneração. Aqui no caso, a propriedade, a remuneração de 1 centavo por litro em CBT, estando dentro dos níveis, e em CCS, são 2 centavos. Mas tem cooperativas que praticam 4,6 centavos, que no total dá 10. Então você pega aí 10 mil litros de leite a 10 centavos, é R$ 1.000 por mês, né? Na estação sobre manejo alimentar e planejamento forrageiro, o desafio de produzir pastagem de qualidade em quantidade suficiente. Então nós trabalhamos aqui a recuperação das pastagens do solo para nós produzir volumoso, para melhorar a produtividade deles. Quando nós chegamos aqui em maio, eles tinham uma produtividade média em torno de 15 litros por vaca a dia, que basicamente toda essa produção de leite era da ração. Então a gente identificou uma ineficiência de produção a partir do volumoso, que seria o mais barato, principalmente pastagens. Então a gente começou a produzir mais pasto para melhorar a produtividade a partir do pasto, e enquanto não tinha o pasto, a gente foi fazendo o ajuste da alimentação com outros volumosos conservados, com a silagem de milho que eles têm aqui, para nós chegar numa produtividade que a gente considera ideal, que é pelo menos uns 12 litros de leite do volumoso, e depois cada quilo de ração mais 2 litros de leite. Que a gente chegou aqui, hoje eles estão com 24 litros de leite, com 6 quilos de ração que eles fornecem, que dão 12 litros de leite e mais 12 do volumoso. Então, fazendo esses ajustes, a gente aumentou a produtividade, aumentou a receita deles e o custo por litro diminuiu, que eles tinham um custo em torno de R$ 1,11 na safra passada. Nesses meses aí a média já é de 80 centavos. Então, com o custo que eles tinham antes, hoje eles estavam tendo prejuízo com o preço que eles estão recebendo pelo leite, e hoje eles estão sobrando ainda mais do que sobrava na época com o preço melhor para eles, com essa diminuição de custos, com esse manejo nutricional que a gente fez. Como é que foi realizado o trabalho aqui de manejo do solo, a importância desse trabalho para produzir um pasto de qualidade e de quantidade? No caso desta propriedade, então, primeiro a gente fez uma análise da questão física do solo, né, da estrutura física, e foi detectado nessas análises que existe uma compactação superficial aí que está em torno de 15 centímetros, né? Então, foi feito um trabalho de descompactação, porque realmente essa compactação era muito forte e não permitia desenvolvimento de raízes bom nessa parte superficial, que é onde tem a fertilidade química mais alta, né? Então, nós estamos limitando raízes nesse caso, porque ela não consegue explorar toda a camada de solo, porque não tem condições de penetração de raízes pela alta compactação. E depois foi adequado
a adubação, né, feito análise química de solo, então, para adequar a adubação de fósforo, nitrogênio, potássio, enfim, equilíbrio de nutrientes para o desenvolvimento das forrageiras. E na última estação do dia de campo, técnicos apresentaram orientações e cuidados para a sanidade do rebanho leiteiro. Escolhemos algumas doenças aqui que são mais prevalentes, né, no rebanho, que é o caso da mastite, que é a doença mais comum e que causa sérios prejuízos econômicos para a produção de leite, abordando os aspectos importantes da prevenção e também como é que se faz o tratamento dessa doença. E nós também abordamos aqui duas doenças infecto-contagiosas importantes, que são zoonoses. São doenças que afetam os animais e também passam para o ser humano, né? Que é a brucelose e a tuberculose, em que está sendo tratado aqui os aspectos, como é que são essas doenças, como é que se deve fazer a vacinação das terneiras, a testagem dos rebanhos, né? E também incentivando os produtores a que transformem as suas propriedades em propriedades livres de tuberculose e brucelose, propriedades certificadas, que é o caso dessa propriedade que nós estamos aqui. E quanto à mastite, né, incentivando os produtores a fazer a prevenção para evitar a doença, porque no momento que a gente tem a mastite é só dor de cabeça, prejuízo e problemas, né? Durante almoço no Salão da Capela Saúde, foi realizada a abertura oficial do evento, que contou também com exposição de máquinas, equipamentos e insumos. O Dia de Campo foi realizado pela Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo, Emater e Prefeitura de Serafina Correia, com apoio de diversas instituições. O saco de 50 quilos de arroz em casca foi comercializado esta semana a R$ 36,87, com elevação de 1,40%. Já a saca de 60 quilos de feijão foi vendida a R$ 134,71, com aumento de 1,10%. O milho, saca de 60 quilos, foi comercializado a R$ 26,84, com elevação de 2,25%. A saca de 60 quilos de soja foi comercializada a R$ 63,90, com queda de 0,17%. O sorgo granífero, saca de 60 quilos, foi vendido a R$ 20,60, sem variação. E a saca de 60 quilos de trigo foi comercializada esta semana a R$ 29,67, com redução de 1,03%. A seguir, Emater na Redenção. Mais uma edição do projeto que divulga para o público urbano o trabalho da extensão rural. E extensionista e pesquisadora da Emater recebe homenagem em grande expediente na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul por pesquisa pioneira sobre a utilização do colostro bovino para a alimentação humana. Nós já voltamos!